Isso não é justo, cara. Isso aqui não é... Dava pra ter passado. Dava pra ter passado. Qual o plano? Qual o plano pra sair daqui? Qual o plano? Pra cima? Pra baixo? Tá abrindo caminho? Não! You are watching a master at work. No way! Mano, ativei o modo régua! Ativei a trena! Mano, eu mereço muito passar isso aqui. Ah! Eu ativei o modo... Não acredito, velho. Aí, nice. Espera... Tá, não é... É, mas... Não, tem essas balas novas aqui, velho. Que porra! Morre, obrigado! Ah, suma!